exatamente, né, nesse ponto onde você consegue visualizar o risco no corte da serra, é interessante que esse corte seja feito no dia depois da concretagem, porque você tem até mesmo a questão do desgaste do disco da serra clipper, né? Porque você vai alugar essa serra, ou se você tiver o disco e alugar a sua máquina, você vai pagar o milímetro do disco utilizado. Quanto mais curado o concreto estiver, mais o atrito do disco com o piso, você vai gastar mais. Então é interessante que esse corte seja feito no dia seguinte, dois dias depois da conclusão da concretagem do contrapiso. É isso aí. Obrigado por ter assistido mais um dos nossos vídeos, tá? E não se esqueça de entrar lá no canal, assim que você assistir o vídeo, dá um like no vídeo, tá bom? Curta nosso vídeo, compartilhe. Obrigado aí pela atenção. Até o próximo. Um abraço. Valeu!